que deu certo, mano. Olha onde nós está, pai. Não é que deu certo, galera. Pega a visão. Me trouxe na ruiva no último dia, não, pô. Mas o que importa é da intenção, né, pai? A intenção, eu queria no esse primeiro aqui dia. Se ruivinha, pai, eu quero que tenha recebido do mesmo jeito, não é? No primeiro dia eu queria, pô. Ainda o ruivo ainda tá. Tira o ruivo de lá, pô. Fala que é pra mim, pô. Senão. Ei! Macha! Macha, pai! Não, pai, essa é a verdadeira ruiva. Olha. É porque aquele, o boy lá que eu trouxe primeiramente, é o bonito, é o primo dela, pô. Ah. Ela trouxe pra parir isso, entendeu? Pra ele poder puxar ela pra lá, pra através de nós, entendeu? Pra atrair sem, ela, sem entendeu? Ele, ela não viria. Então. Rapaz, agora... você tava me usando, era seu filho da puta. Não, mas agora eu trouxe a mulher bicha aí pra tu, a ruivinha. Mas aí, vai liberar, pai? É prima? Não, mano, tu sabe assim, a gente precisa. É, tipo, Deus não dividiu o pão pra teste? Seguro. Não, é, obrigado. Olha, você apresenta aí pra menina, pai? Dê um beijo no rostinho dela. É. Vai se enrolar, viu, boy? Minha cara assim, do nada. Do nada, né, boy? Não tá nem você tá aqui, mano. Vou ficar observando essa parada, hein? Quem que você puxou? Você é diferente dela. Minha tia, depois. Hã? Dela. É, a mãe dela. Solteira? Sua tia. Eita, Toguro é hoje, pai. É hoje. Vai descarar, hein? Boy, trouxe esse um pro Nordeste, só que sabe dormir. Falava de ruiva, falava de ruiva. Eu a oportunidade chegou, né? A oportunidade chegou, meteram uma pai. Ruiva, me trouxeram uma ruiva no último dia. Olha o que é que tem, pai, dá no mesmo, pai. Vocês me acharam antes? Porra, pai. É. Olha, vocês não acharam a ruivinha antes, olha. É, a mesma vovó do primeiro dia, a mesma do outro. Eu fui fuçar o Instagram dela, ela gosta de arma, pai. Ela gosta de arma? Eita, dá certo em vocês dois, pai, então. Você gosta de perigo? Gosto. Gosto de um perigo, né? Assim, na hora do prazer, na hora do... Do ato sexual, acaba dando um tiro na costela. Não. Não, aí tá melhor. Mas ela é bem torneada, viu, Toguro? É, tem uma beleza, falou que né? Vai voltar pra academia amanhã, velho. No final do ano, já você viu isso? É porque eu tava treinando, mas eu tive que parar. Entendeu? Tá sofrendo? Alto, então. Eu tava bem, viu? Então, aproveita que ela vai voltar pra dieta. A última vez que ela vai comer gordura, viu? Vai voltar pra dieta. Quem foi? Aonde morre que ela vai comer gordura? Esse pai é paulista, ele entendeu. Não entendo. Deixa pra lá. Que falou aqui? Continua a conversa. Continua o papo. Tá agradável. Você vai atirar comigo? Você sabe atirar já? Antes? Quando? Hoje, agora? Tem stand aberto aí? Não. Vamos atirar nas placas. Ué, tá entendendo? Bora. Ué, por isso que eu não queria apresentar Toguro na ruiva. Por quê? Ela chega chamando a nega pra atirar, mim. É porque as ruivas são perigosas, né? A gente vai dominar o mundo. Tanto convite pra ser feito, né, pô? Já vamos conhecer. Ser ligeiro, pô. Você vê o Insta dela, tem 3 armas na cintura. Vamos conhecer o Motel Calango. Motel Calango? Nunca vi isso. Explica pra ele o que é. Mas explica, solteira, perdida aqui.
Solteira. Te achei, sabia? Então, já não tô mais perdida. Não tá mais perdida. O que, que você quer fazer? Fora tá lá na balada. Pai, você perdeu a prima. Vou sequestrar ela. Seja bem-vindo à minha família, pai. Tá, isso aí, cara. Você tá com dois anéis pra pular no meu. Pronto, você chamasse. Pronto, você vai me chamar. Pai! Eu vou te chamar. Pai, deixa eu tirar do encanto aqui, pai. Vai, continua. Ó, vou te levar pra um lugar chamado Felicidade. Que amanhã você vai acordar. Ajuda nós, pai. Ai, meu Deus do céu. Amanhã você vai acordar e falar, pô, valeu a pena. Eu acho que. Eu acho que. Chamado Reciprocidade. Eu acho que. Pode levar. Ô, Leo. Eu já tô ficando de cacetura assistindo o vídeo. Ela tem duas opções, ó. Ela entrar pra balada. Na primeira opção você senta. Não, mas o cara é muito malicioso. Na segunda opção você quica. Ó, a primeira opção dela. Entra pra balada. Entra na balada. E acorda arrependida. Oh. Ela sai comigo. E acorda arrependida três vezes. Tô brincando. Não, e aí? Não, e aí? Como é o nome dela? Como é? Stephanie. É a Ruiva. A Ruivinha, pai. A Ruivinha do poder. Galera, antes de mais nada, vai deixar a prima ir pra São Paulo, pai? Tá convidada, né, boy? Vai mudar esse shape dela? Vamos lá. Chego já, tá? Estourou o prazer, ela merece, ela tem tá uma... Tá de shorts, né? Tá de shorts. Eu vi ela de shorts. Porra, pai. É o primo, pai. Tem que brincar com o primo dela, né, pai? Tem que conquistar, porra. Tem que agradar, né, pai? Tem que agradar o primo da boy, né, mano? Não é qualquer que dê assim, não. É assim, não. Tem que agradar o cara. Se ela fugir um pedestre, é isso. Muito grande. Bota aqui, estaciona o cara ali, estaciona. Primo chato. E aí, pai? Como é que vai ser descida, pai? E aí, qual é a sua resposta? Tá shapeado. Você vai aceitar o convite? Tem duas opções. Só vê a data. Acho. Esqueci, ó. Nunca mais vou esquecer essa data. Se eu te falar que essa data tem um porquê. Dia 22 de dezembro, aniversário da minha mãe. Sério mesmo? Sem resenha? Sem caô? Sem caô. Olha, estourou aí. É importante, hein? Achou o amor da sua vida, do aniversário da sua mãe, bicho. E que data é essa? Dia 11 de setembro. Depois foi meu aniversário. Olha que data forte. 11 mais 11, 22. 22, é. Receita? Aceito. Como acha? Sequestrei. Boy, convida ela pra gente comer um hamburgão ali, mano. Um hamburgão? É, um sanduíche, né, boy? Passaporte do Totinho. Um hamburgão ou um arroz e frango? Arroz e frango. Sua casa, ei, boy! arroz e frango. Como é que eu vou achar arroz e frango? Arroz e frango é minha chibata. Não, vocês vão no hot dog, eu vou no arroz e frango. Para ser muito pornográfico. Era, cara. Arroz e frango, mano. Caralho, pô. Vocês vieram me trouxer uma loira, uma ruiva no último dia, pai. Mas lá dentro tem uma moreninha, bicho. Amiga dela, né? Moreninha. Vocês são naturais? Não. Mas, uma loira não, mas mesmo assim não tira a beleza, né? Não deixa de ser linda, né, pai? Se liga que eu tô gosto. Vou passar minha hora conversando com ela, pai. Já era. Tô vendo. Tô vendo. Já era teu convite, pai. Cuida todo mundo, porque eles estão com pé, velho. Se eu piscar a parada, você fica logo solteiro. E aí, meu? O que, pô? Pô, não pode nem passar. Mas todo mundo tava devendo de costas, né? Agora fica. Ela tá morena lá, pô. Eles têm amizade, pô, pra não fortalecer o relacionamento você de vocês. Traz a Ruiva e já tá na. Não, pô, eu vou falar com ela no Instagram pra dar forças no relacionamento de vocês. Bota aqui o Instagram. Quanto pai? Fica tranquilo, pô, não é nada de você estar pensando, não.